falar que eu tô no meio de uma floresta. Pode falar que você é na Amazônia. Tô na Amazônia. Oi, gente, tudo bem? Tá começando mais um Pop Team. Só que hoje a participação especial mesmo é comigo, não tem ninguém. E hoje eu vim falar aqui umas playlists de uns momentos, tipo, de quando eu vou viajar. Então, vocês vão vendo ao longo do vídeo. Eu espero que vocês gostem, umas músicas que talvez você não conheça, você pode ver também. Vamos lá, pra primeira. Música pra ouvir viajando. Então, né, eu tenho várias músicas que eu gosto de escutar, mas eu acho que pra ouvir viajando, acho que sertanejo. Tipo, Jorge Mateus. Aumente o som, pra ficar bom a nossa festa, não tem hora pra acabar. Música pra cantar no chuveiro. Ah, essa é boa, gente, eu canto várias. Uma em inglês, pronto, do Justin Bieber, que o inglês assim é... Uma música pra sambar na cara das inimigas. Aquela paródia, a paródia da Kefra de Bang. Essa é pra acabar com as inimigas mesmo. Se tu é louca, você pare de falar de mim. Eu não gosto desse tipo de gentinha assim. Uma música que quando eu tô com raiva, uma música lenta, sei lá, uma música do Jorge Mateus aí. Tô virado, já tem uns 3 dias, tô bebendo que eu jamais bebi. Vou falar... Uma música que quando estou feliz, da Anitta. Ah, vá, né, gente? Essa menina é louca, quando eu tô bolado ela quer beijo na boca. Se eu tô com frio ela tira minha roupa, louca. Música pra ouvir com as amigas? Uma música pra ouvir com as amigas. Pode ser eletrônica. Música pra ouvir antes da festa? Acho que já pode ser uma música bem agitada, porque aí você já chega na festa agitada. Aquela da Ludmilla, 24 horas. Obrigada por vários carros passarem aqui. É difícil. Música que não aguento mais ouvir, aquela do... Opa, gente, não aguento mais ouvir essas músicas em festa. Chega! Pelo amor de Deus! Opa, Gangnam Style! Gangnam Style! Op, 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 op. Opa, música para nostalgia. O que é nostalgia? Ah, quando Deus te desenhou e estava namorando. Acho que essa é uma música que eu sempre vou lembrar da minha infância. E o meu irmão, ele fez um vídeo aí com umas fotos minhas pequenas e colocou essa música e eu achei super fofo. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Quando Deus... A música pra ouvir quando estão na bad, pode ser Nocaute, do Jorge Mateus. Ainda sou o mesmo, povo apaixonado, se eu estou errado. Música pra lembrar do crush. Aquela que sorte é nossa. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Essa pode ser pra lembrar do crush. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando. E uma música marcante na minha vida negativamente. Ah, é uma que eu e as meninas cantávamos quando a gente estava gravando. Quando a gente ama, é claro que a gente cuida. É, e que sempre que eu escuto, eu dá vontade de chorar, porque a gente... É um momento muito marcante na minha vida, que quando era eu e as meninas, a gente estava reunida. A gente sempre cantava quando a gente se encontrava. Quando a gente gosta, é claro que a gente cuida. Uma música que faz chorar. Deixa eu ver, meu Deus. Ah, não tem uma música assim que me faz chorar, mas uma música que me deixa triste é do Luan Santana. É só você fazer assim que eu volto. E eu volto, é só fazer assim que eu volto. Música pra toque de celular. Acho que quando a minha mãe me ligar, pode ser aquela da Adele, Hello. Hello from the other side. I must have caught it. Música pra tocar no celular quando... É, eu fiz ao contrário. Calma.
quando a minha mãe ligar, vai ser essa. Mas uma música de toque de celular, uma do Justin Bieber. Qualquer uma dele que pode ser de toque de celular, que I love you, Justin Bieber. Where are you now that I need ya? E uma música que faz alguém lembrar de você? Ah, gente, essa pergunta da Anitta, qualquer uma da Anitta. Qualquer lugar que uma pessoa esteja que vai tocar Anitta, me ligam ou mandam uma mensagem. Olha, eu lembrei de você. Eu falei assim, ah, por quê? Ah, porque tá tocando Anitta. Aí eu... Deixa ele chorar, deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber que eu tô curtindo pra valer. Deixa ele chorar. E está chovendo. Estou no meio da floresta. Brincadeira, gente. Isso daqui não é uma floresta, é uma casa de um amigo meu. Mas parece uma floresta, né? Mas aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da minha playlist de músicas. Eu sei que eu repeti algumas vezes a Anitta, né? Porque eu gosto dela. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, dê like, comente e se inscreva no canal. Um beijão! Até o próximo vídeo. Deixa ele chorar, deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber que eu tô curtindo pra valer. Deixa ele chorar, deixa ele sofrer. Deixa ele saber. Deixa ele chorar, deixa ele chorar.